Parada do Jeans, o lugar certo para você. Tudo em jeans você vai encontrar aqui na Parada do Jeans. A gente continua as promoções de camisetas. Inclusive, olha essa camiseta que eu estou vestindo aqui. A gente vai conversar com a Sandra hoje, que vai trazer todas as promoções e as novidades. Loja completa, tem muita coisa bacana. Moda para você aqui na Parada do Jeans. Não esquece, se for parar, você para aqui na Parada do Jeans. Falei para você que tinha bastante coisa, novidade, olha só aqui, ó, shorts femininos, calças, mas quem vai contar pra gente agora é a Sandra, porque ela já tá aqui comigo, porque chegou muita coisa nova que só a Parada do Jeans tem, é isso, né, Sandra? Isso mesmo, Severino, chegou novidade essa semana, a loja tá bem bonita, chegou bastante coisa, tava todo mundo pedindo short saia, então chegou short saia, chegou colete, chegou muita coisa legal. Tô vendo aqui com você, aqui você tá com shortinho jeans aqui, isso, mostra então, pra gente. Tô com shortinho aqui da Lors. Uma marca que a gente começou a trabalhar agora, um grupo bem bom. Então ela tá R$ 79,99, tá? Já vem com cintinho, assim, tem o shortinho e o short saia. Eu tenho também o da Preta Bronze, olha, que é uma marca que todo mundo conhece, que ela é toda cheia de pedraria, bem trabalhada. Então ela também tá R$ 99,99. Veio o short saia e veio o shortinho também, Severino. Completo. Completinho, bem bonito. Esse aqui tá muito bacana, né? Tá lindo, muito né? Top, né? Pronto pra balada esse daqui, né? Isso, valoriza bastante o corpo da mulherada. Fica bem lindo. Show de bola, hein? É só aqui na Parada do Jeans. Tem mais ainda, a Sandra tem calças. Sim, então a gente recebeu agora essa semana as calças da Mix Jeans. Uma marca também que todo mundo conhece já, que ela é toda trabalhada, ela vem cheia de detalhe. Tem os cortes dela que também, que valoriza bastante o corpo, olha. Tem o corte que valoriza o bumbum, que todo mundo gosta. Ela tá R$ 99,99, Severino. Chegou também a Extinto, uma marca que todo mundo conhece já. Então ela tem bastante elastano. Então essa aqui que eu tô mostrando pra vocês, ó, ela tem a barrinha skinny, né? Então é bem justinha, pra que a meninada gosta bastante pra usar dobradinha, que vai ser bem usado também na perna agora, bem dobradinha, fica bem bonita. É só aqui na Parada do Jeans que você encontra, são novidades, as últimas tendências da moda em jeans, é aqui na Parada do Jeans. Isso mesmo. Então ó, também as da For Use, esse é um modelinho, chegou vários, tá? Esse aqui é um modelinho que ele tem bastante corrente, também ele tem o corte no bumbum aqui que valoriza bastante, tá? Também, tá R$ 99,99, Severino. E esse valor, Sandra, dá pra parcelar ou é só à vista? Até 4 vezes nos cartões, sem juros. Até 4 vezes. Até 4 vezes. E pra quem está nos assistindo agora nesse feriado, o Parado Jeans vai estar aberto também, né? Isso mesmo, fica aberto das 11 da manhã até as 21 horas, Severino. Olha só, gente, é a Parada do Jeans com muitas novidades pra você. A gente volta daqui a pouquinho trazendo mais pra você. Coletes jeans. Entendo pouco, mas a Sandra entende bastante. Fala pra gente, Sandra, esses coletes jeans aqui da Parada do Jeans. Então, chegaram aqui, eu tenho 2 modelinhos, na outra loja tem mais modelos também. Esse que eu vou mostrar pra vocês aqui, ele é da Mix Jeans. Ó, então ele tem o detalhe atrás, ó, na frente também. Ele é bem bonito, ele tá R$ 99,99. Tem esse aqui da Instinto também, que olha, esse aqui você pode usar ele só como colete e também como ele com camisa, amarradinho na frente, que tá bem usado agora, também R$ 99,99. O detalhe nas costas dele também fica bem bonito. Isso aqui tá aparecendo bastante nas novelas, né? Os artistas estão usando bastante isso daqui e já chegou aqui na Parada do Jeans. Isso mesmo, tá bem usado. Corre pra cá que vocês vão pegar a novidade quentinha que acabou de chegar essa semana. Essas novidades, Sandra, vai encontrar nas duas lojas, tanto aqui anexo ao Super Pão Compre Mais, como na loja 1 na Saldanha Marinha. Isso mesmo, nas duas lojas tem, Severino. Tanto aqui quanto na Saldanha Marinha, esquina com a Guaíra. Aqui o atendimento até as... Até as 21 e na Saldanha até as 18h30. Gente, são novidades, são as últimas tendências da moda para você na Parada do Jeans. Já já para você a sessão masculina. Gente, chegou tanta coisa aqui na Parada do Jeans que eu tava conversando com a Sandra e a gente tinha esquecido de mostrar aqui, olha só, calça feminina R$ 39,99. Olha só a quantidade, modelos,
cores, calça feminina, R$39,99. Você chegando aqui na Parada do Jeans, aqui anexo ao Super Bom Compre Mais, você entrou na loja, você já vai dar de cara com essas calças aqui, olha, tem da Starly, tem várias marcas aqui onde você está vendo aqui, ó. Só R$ 39,99, sabe por quê? Porque aqui é o lugar certo para você fazer as suas compras, tudo em jeans, para você andar na moda, Parada do Jeans. Falando nisso, né, andar na moda, bonitinho e tal. Agora, sessão masculina, Sandra, tá demais também, né? Tá bem bonita também. Para eles também tem muita coisa legal aqui na loja. Então, vou mostrar para vocês agora a calça da Denúncia, que ela tá R$ 99,99. Então, toda a linha da Denúncia, qualquer modelo, é R$ 99,99. Qualquer modelo. Calças da Denúncia, R$ 99,99. Até quando a gente fala, nossa, Denúncia, R$ 99,99 é o preço mais barato da cidade, é aqui, Sandra. Isso mesmo, o melhor preço você encontra aqui na Parada do Jeans. Agora, camisetas também, promoção, camisetas lindas, que deixa, apesar que eu já sou um cara gato, né, mas tudo bem, né. Olha só, o Felipe tá mostrando, eu tô usando e a Sandra vai falar pra gente, tem uma promoção das camisetas, né. Isso, é uma promoção bem bacana. Então, comprando uma camiseta, paga R$ 39,99. Levando a segunda, as duas vão ficar por R$ 59,99. Então vai economizar R$ 20 na compra, né, Severino? Nossa, uma super promoção. Pera, repete lá para quem está assistindo. Presta atenção. Uma camiseta custa? R$ 39,99. Agora o cidadão gostou. Ah, eu gostei dessa, quer levar duas. R$ 59,99. Dá para parcelar daí, semana? É quatro vezes no cartão. Fica bem baratinho. Meu Deus, Sandra, tá imbatível. Então, uma camiseta R$ 39,99, duas camisetas? R$ 59,99. Parada do Jeans. E aqui, o que temos aqui? Então, aqui vou mostrar as bermudas masculinas. Esse é um modelo, mas tem bastante modelo, tem bastante variedade. Então, as bermudas masculinas a gente tem aqui a partir de R$ 49,99. Essa de R$ 49,99. Essa aqui é R$ 49,99, né? R$ 49,99. Agora, por exemplo, o cidadão chega aqui e gostou de uma aqui. Vamos pegar aqui essa aqui, deixa eu ver, cadê aqui, onde é que estava com o cinto aqui. Por exemplo, aqui. Essa daqui, Sandra, tá quanto? Essa aqui, da Esquadrão, R$ 69,99. Mas essa já vem com cinto vem e tal, com né? Com cinto, ela com mais detalhe, né? Uhum. Mas eu também tenho de R$ 49,59, o preço máximo é R$ 99,99. Preço máximo da loja, R$ 99,99. Lembrando que você pode parcelar e, claro, tem aquele atendimento amigo que só a Parada do Jeans oferece para você. São duas lojas, na Saldanha Marinho, esquina com a Guaíra, e aqui no Super Pão Compre Mais. E horário de atendimento aqui do Super Pão Compre Mais? Até as 21 horas. E a equipe toda, passa o nome da galera aí. Então aqui quem fica comigo é a Lesiane, eu e a Lu, que ficamos aqui na loja para esperar vocês, para atender vocês com todo carinho. Estamos fazendo o convite para você, Parada do Jeans. Se for para você parar aqui.